Bom, a gente está aqui em Ircina, na cidade dos antepassados do Chilo. Olha a ruazinha, vai passar um carro aqui agora, peraí. Esse aqui foi o cortiço onde nasceu a mãe do vô do Chilo, a bisavó dele. Tá sendo legal para mim também conhecer assim um comune bem pequenininho, típico italiano do sul da Itália. Um comune desse tipo tem sempre a cara do sul da Itália. Muito legal. Muito legal estar aqui. Imagina pro Chilo como deve ser emocionante para alguém assim, como toda pessoa se imagina quando descobre seus antepassados, a cidadezinha onde nasceu na Itália e exatamente na casa onde nasceu, deve ser demais. Muito legal.